tirar minha roupa, aí eu vou quebrar a porra desse tipo. Vou ter que trocar com a minha roupa. Eu vou quebrar a porra desse tipo. Querida, somente. Em 5 minutos nós vamos abrir as portas. São 5 para as 8. Tem muita gente lá fora? Tem um bom público, são fãs maravilhosos, pessoas muito queridas. É o seguinte, nós vamos... 10 horas tem que estar fora. Vamos deixar tudo mais arrumado pra poder falar de combinar? Que massa! Acreditando em mim, você é um músico que eu admiro muito, eu amo muito ter você perto de mim. Obrigado, Laísa, que topou chegar junto aí nessa proposta. Na sequência foi o Thiago Jamelão, que cuidou da minha voz aí nesse processo, me ajudou a me olhar aí pra mim de outra forma. Obrigado, Richelme, obrigado, Dani, obrigado, Flávio, obrigado, Jefferson. Amaro, você salvou a partida. Salvou a partida. Sem goleiro. Obrigada pela força, Felipe, de você ter conseguido estar aqui de tarde. Obrigado a todo mundo. E vamos nessa, eu tô com tesão pra caralho, esse som tá muito gostoso. Pra ela explicar que a onda é, bicho, é televisão. Televisão é tudo fake. Aplausos, aplausos. Então, vai ter um momento que eu vou falar pra ela pedir assim, ó, galera, eu vou falar pra vocês, aplausos, então vamos lá, receber a Tabata, aquela coisa, tarará. O público vai aplaudir a hora que ela sair dali da coxinha, a hora que vocês entram. Esse já vai ser uma coisa, isso a gente vai usar depois em outros, mas a gente já fica com esse clima já, o público já gritando, papapá, e a banda entrando.